Feira de Santana, 2 de fevereiro de 2012. 14 horas 30 minutos. O comércio fecha as portas. Greve da polícia em 2001 tem o apoio do PT contra o governador César Borges e o prefeito Salvador em Baçaí. Greve em Salvador, greve em toda a Bahia. Hoje o PT é governo e infelizmente deixou acontecer mais uma vez a greve da polícia. Não repassa o que é de direito da polícia militar e do povo baiano, o direito de ter a segurança pública. O comércio fecha as portas, começa os saques em Feira de Santana e as pessoas correndo para ir para casa. Porque a insegurança é grande. Não tem educação, não tem segurança. As pessoas ficam na porta dos estabelecimentos. O comércio fechou, o pessoal já foi para casa, fica na porta das lojas, parado, esperando o que é que vai resolver. Não tem polícia nas ruas, infelizmente. É o governo do PT que está afundando o Brasil, principalmente a Bahia e agora a Feira de Santana. As pessoas estão indo para casa, as pessoas estão nervosas, sem saber o que pode acontecer, não tem polícia na rua, as pessoas estão com pressa para pegar o ônibus, para ir para casa, o pessoal fica na porta das lojas esperando por Deus, na verdade. Já teve arrastão, aqui é a Avenida Senhor dos Passos, Feira de Santana. Polícia Militar não estão nas ruas, não tem segurança e o comércio fecha as portas por falta de segurança. Muitos veículos, pessoal querendo ir para casa, ambulância retida sem poder passar, muito movimento, pessoal indo para suas casas porque não tem mais o que fazer no comércio. Os ônibus seguem com bastante passageiros, pessoal do comércio indo embora para suas casas, não tem condição nenhuma ficar no centro. Poucas pessoas aqui atravessando a rua, já indo para as suas residências. Lojas fechadas. Aqui com certeza está indo para casa, que a insegurança é grande. O pessoal indo para casa, que não vale a pena. Todo o comércio fechado. Vamos pedir a Deus para que resolva essa solução, que o governador abra a mão e dê o que é de direito, que é insalubridade, periculosidade, auxílio acidente, doença e o salário dos trabalhadores da Polícia Militar. Comércio parado.